Fala galera, tudo beleza? Aqui é Rodiak falando. No vídeo de hoje vamos falar sobre os novos artefatos que devem chegar nas próximas atualizações de Genshin Impact. Mas de onde saiu isso de novos artefatos, se você não viu essa notícia em lugar nenhum? Tudo começou quando eu estava fazendo uma pesquisa para o último vídeo que foi lançado aqui no canal, o guia completo da personagem Kokomi. Então, quando eu estava procurando mais informações na internet sobre quais os melhores conjuntos de artefatos para utilizar nesta personagem, depois de vasculhar vários vídeos e sites na internet, eu me deparei com uma informação. Era uma notícia sobre os novos conjuntos de artefatos que provavelmente estariam chegando na atualização 2.3, e que esses seriam ideais para o novo personagem, Ito, para o Albedo, para Kokomi e para o Xiao. Essa notícia também traz informações sobre os status e nome dos artefatos. O próprio criador do post diz que utilizou o tradutor do Google para traduzir essas informações do chinês, e que por isso poderia ter algum erro na tradução. E como eu também utilizei o tradutor do Google para traduzir do inglês para o português, temos 100% de chance dessa tradução estar diferente do material original. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo do material em chinês e do texto em inglês. Então, se você encontrar qualquer erro na tradução, peço que me informe, que eu vou deixar no comentário fixado. O primeiro conjunto de artefatos seria o Desejo de Ir Embora de Bai Shen. Eu também achei esse nome estranho, mas considerando que nós temos uma lança chamada Luz do Cortador de Grama, acho que tudo pode ser possível. Com duas peças deste artefato, você teria um aumento de cura de 15%, mas o próprio autor não tem certeza se esse é um efeito da cura ou de bônus. E com quatro peças desse artefato, se a vida do alvo curado for maior que 80, vai diminuir a sua vida máxima em 10%, e também diminuir o tempo de recarga da sua habilidade elemental e do seu supremo em 1 segundo. E essa passiva só pode ser utilizada uma vez a cada 5 segundos, e pode ser ativada mesmo com suporte fora de batalha. Esse pode ser um conjunto interessante para os suportes focado em cura. A maioria deles tem como atributo principal a vida, então uma diminuição de 10% não iria ser um problema. E se você estiver utilizando um DPS que tem um supremo que demora 20 segundos, com essa passiva você iria conseguir utilizar o supremo com apenas 17 segundos, o que pode ser muito interessante para algumas rotações. O segundo conjunto seria Sólido do Caçador Gonil. Com duas peças, ele vai aumentar 25% da defesa. E com quatro peças, quando você utilizar o seu supremo, a força do escudo é aumentada em 20% e te dá um bônus de cura de 10%. E o personagem que estiver equipado com este conjunto vai curar a sua equipe em 20% da sua defesa a cada 2 segundos. Então, se a tradução estiver correta, se você estiver com um personagem que te dê escudo, mesmo sem cura, esse personagem vai passar a curar. Essa pode ser uma boa solução para tornar os personagens de escudo úteis contra a corrosão. E o outro conjunto de artefatos que foi anunciados é o Descendente Fantasma dos Princípios Divinos. Com ele, com duas peças, o seu ataque normal é aumentado em 20%. Quero até fazer uma correção, que no vídeo da Kokomi eu comentei que era o ataque normal e carregado. E com quatro peças, 12 segundos após você lançar o seu supremo, a velocidade de ataque é aumentada em 20%. E se o dano causado pelo ataque normal não for crítico, o próximo ataque causará 150% de dano normal. Esse é o conjunto de artefatos que, segundo meu ponto de vista, pode deixar a Kokomi útil como DPS. E o último conjunto de artefatos desse post são Asas do Cão da Sombra. Com duas peças, vai aumentar o seu ataque carregado e o mergulho em 20%. Com quatro peças, aumenta o ataque elemental carregado e de mergulho em 20%, o percentual de ataque em 20% e reduz a resistência daquele inimigo ao elemento por 3 segundos. Será que o Xiao, a Ganyu e o Kazuha vão gostar desse conjunto de artefatos? Bom, a princípio, esses artefatos são apenas rumores. O próprio autor diz que conseguiu essa informação em um dos discords que ele participa. E o que talvez teria dado um pouco mais de credibilidade seria que um vazador confiável, o Impact Yoimiya, teria feito algumas referências sobre esse assunto. Depois de ler essa matéria, eu fiquei bastante empolgado e decidi pesquisar um pouco mais. Primeiro eu pensei, qual a probabilidade da miHoYo trazer novos artefatos? Os artefatos atuais já não são bons o suficiente? Eu gastei tanto tempo e resina tentando deixar os meus artefatos o mais perfeito possível para ter que fazer tudo isso de novo? Sim, é exatamente isso que a miHoYo quer. Essa é exatamente a lógica do gacha. Se você já tem um personagem perfeito, não tem por que você gastar dinheiro tentando melhorar ele. Então, criar novos artefatos é uma excelente maneira de tentar você permanecer mais tempo no jogo. Ou, caso você tenha pressa, gastar o seu dinheiro para upar os seus artefatos mais rápido. Então, com certeza, nós ainda teremos muitos novos conjuntos de artefatos nesse jogo. E tem outro motivo que ajuda a reforçar essa ideia que vamos ter novos artefatos logo. Vamos pegar o histórico
de lançamento das atualizações do Genshin Impact. O jogo foi lançado em setembro de 2020, e o primeiro novo conjunto de artefatos apareceu na atualização 1.2, em dezembro. Nessa atualização foram lançados os novos artefatos de Crio e de Hidro, e ela ocorreu exatamente 86 dias depois do lançamento do jogo. Em abril, nós tivemos a atualização 1.5, que trouxe também novos artefatos. Essa demorou um pouquinho mais, então foram 126 dias. Nós também tivemos artefatos lançados na atualização 2.0, que aconteceu em julho. Dessa vez, tivemos que esperar 84 dias para termos novos artefatos. Observando essas datas, nós claramente temos um padrão nos lançamentos dos artefatos. Então, é muito provável que os próximos artefatos sejam lançados com aproximadamente 126 dias do lançamento de Nazuma. E curiosamente, a atualização 2.3 está prevista para acontecer no dia 24/11/2021, exatamente a 126 dias do lançamento do último conjunto de artefatos. Será que tudo isso é apenas coincidência? Pode ser. Mesmo a data de lançamento da atualização 2.3 não é oficial. É uma estimativa que todos fazem com base nos históricos de lançamento de atualizações da miHoYo. E normalmente essas datas são confirmadas. Então tudo isso me faz chegar numa conclusão. Que sim, nós com certeza teremos novos artefatos no jogo. Mas serão esses artefatos que eu acabei de citar no vídeo? E isso já é mais difícil nós termos 100% de certeza. A primeira coisa é que nas últimas atualizações foram lançados só dois artefatos de cada vez. Então, mesmo que a descrição dos artefatos estejam corretas, eu acho pouco provável que vamos ter 4 novos artefatos na atualização 2.3. A minha aposta é que a miHoYo vai manter o seu padrão. Então, provavelmente, nós devemos ter um domínio novo com 2 novos artefatos. Procurando mais sobre esse assunto, encontrei alguns outros rumores e até imagens. Como podem ver nesse Twitter, ele mostra um conjunto inteiro de novos artefatos. Aparentemente, esse conjunto da foto foi dataminado em dezembro de 2020 e até hoje não foi lançado. Mas isso é normal. Como todos sabem, temos vários outros personagens que foram dataminados naquela mesma época e até hoje não apareceram no jogo. E provavelmente serão lançados em atualizações futuras. Em maio deste ano, também apareceu outro suposto vazamento de artefatos no Reddit. Nele mostra as imagens do que seriam esses novos artefatos e os bônus que você iria conseguir com ele. Com 2 peças, você iria ganhar 15% de dano. E com 4 peças, ele aumentaria o dano do supercondutor em 100%, o dano da fusão em 15%, e quando você utilizasse sua habilidade elemental, o dano crio em 30% durante 10 segundos. Então, como vocês podem ver, a descrição desses últimos artefatos não tem nada a ver com a descrição dos primeiros artefatos que falamos nesse vídeo. Tem outra matéria no Reddit que aparece aqueles artefatos da foto do Twitter. Nessa, eu achei um pouco mais bizarro que eles até aumentaram a quantidade de peças padrão que você precisa para conseguir os bônus. Segundo eles, esse conjunto seria para os personagens Anemo. E com 3 peças, você iria conseguir 15% de velocidade de movimento. E com 5 peças, iria aumentar em 20% seu dano físico e elemental. E após usar o seu ataque normal ou carregado, ia aumentar em 15% a velocidade de ataque. E reduzir o tempo de recarga da sua habilidade elemental e do seu supremo em 10%. Isso a cada 5 segundos. Mesmo 5 meses depois dessa publicação, esses vazamentos não se confirmaram. E esse suposto vazamento também não tem nada a ver com o primeiro que nós falamos. Isso quer dizer que todos estão errados e são fake? Não necessariamente. Aparentemente, as imagens dos artefatos são reais e foram dataminadas. Então, os seus atributos da época podem sim ter vazado. Mas a miHoYo poderia alterar eles a qualquer momento. Por isso, mesmo que fossem reais, é impossível ter certeza que vai ser isso que vai ser lançado no jogo. Mas para aqueles que estão curiosos, podem ficar tranquilos que vocês não devem ter que esperar muito tempo. Dia 13 de outubro será lançada a próxima atualização, 2.2. E normalmente, até uma semana depois, já abre a versão beta da próxima atualização, 2.3. E quando isso acontecer, poderemos confirmar com mais certeza se algum rumor estava correto. E você, qual desses artefatos você gostaria que fosse lançado no jogo? Acha que esse rumor é real ou é um fake? Deixe aí nos comentários. E se você curtiu, peço que dê o like e se inscreva no canal para mais dicas de Genshin Impact. Falou, vejo vocês na próxima, muito obrigado e até mais.